coisas da menina, a aluna vai chegando. Fica aqui fora, amor. Chegando as coisinhas de Luna, e eu vou ficando doidinha pro quartinho dela tá pronto. Então agora vamos lá na obra, ver como tá andando a obra, minha gente. Já já a gente vai andar meio de comprar os eletrodomésticos, as coisas da casa, né? Tô super empolgada. Coisa que eu queria dizer pra vocês, gente. Essa torre inteira eu comprei pra minha filha, ó. Então, tem meus inquilinos, tem as pessoas que eu vendi. Mas, filha, a mamãe comprou pra tu a torre, tá certo? A torre Luna. É a torre da nossa filha. Vamos lá ver a casinha dela. Não bati ainda na casa dos vizinhos, que os vizinhos fazer feira. Foram lá comprar o que comer. Aí eu vou lá mostrar pra vocês a feira já já. Acendeu. Acendeu. É a sanca do quarto de Luna. Ó. Que lindo. Ficou igualzinho do projeto. Isso aí de noite vai ficar massa, hein? Olha, gente. Vai ser o banheiro de visitas. Aqui tá assim, né, minha gente? Olha, não dá pra ver muito bem, né? Mas eu amei essa pedra aqui, ó, essa cerâmica. Que coisa linda. Já vai tomando forma. Tô mostrando pra vocês do básico dos básicos. Opa, aqui do chão mesmo, que ainda nem... Aí vou mostrar depois quando é montando os móveis. Quando tudo estiver bem arrumadinho, vou mostrar. Mas o que mais me encanta é o quartinho de Luna. Essa porta aqui, ela vai abrir... Por causa dessa cerâmica, ó. Almoçou e tá aqui, ó. Os dois fofocando de quem passa. Né, amor? E só de boa, esperando os vizinhos chegar, né? É. Os vizinhos devem passar aqui agora. Será que deveria ter que patrocinar? Monstro aí. Eu quero uma geladeira pra minha casa de praia, cheia de monstro, assim. Aquela geladeira que tem os LED do monstro. É, patrocina ele. Pode mandar tudinho. Eles já provou todos os sabores. Aqui que ela vai estragar, se ela não comer. Aí tô comendo, João. E três pedaços, um pra cada. Olha o nosso quarto como é grande, minha gente. Eu já vou lá pra ver se ele tá por aí, pra tentar fazer. Vai ficar lindo, gigante. A gente colocou, olha a vista. Aí tem um ar-condicionado que vai ser assim, ó. E o banheiro, vai ter banheira, né, amor? Olha a vista ali. Olha a vista. Deixa eu mostrar aqui. O nosso banheiro. Aí vai ter a banheira, vai ter tudinho. Ainda tá assim. Olha, gente, primeira feira da casinha de Dani e João Matheus. Aí tá aqui agarrado em serviço. Aí trouxe a mãe dele e a tia dele, olha. Pra ajudar. É como não, é tia nem, é? É tia Rosemary. Rosemary, tá? É. E a Enio. Bonitinha. Poxa, tem que sair feio. Quando ela tiver bonitinha, né? Olha, João Matheus é a cara da mãe dele, minha gente. Olha aqui, ó. É a cara, mãe, é. Gostei, filmar tudo. É, comendo ossinho, uau, uau. Eu comeu, aí, olha o osso, quem gosta de osso? Ela pegou e disse o quê, Luto? Quem gosta de osso é eu. Cachorra não, mas quem gosta de osso? O que é essa história, Lu? Foi o que, Rosemary? A calcinha de dental de Matheus. Aí a senhora jogou fora, foi Lu, jogasse fora. Joguei o fio dental do Matheus. Ô, gente, uau, uau. Pode ser no paraquedas. É que ele comprou uma... Foi. Ele comprou umas calcinhas fio mesmo, não foi? Uau, até com vergonha. Não, chega a ficar tímido na frente de manhã. Calcinha, não. Vou procurar por aqui, ver se eu acho. Vou mostrar ao povo as calcinhas. Não, mas tem calcinha de outras coisas. Que ele gosta de comprar umas calcinhas, ele gosta de cintura alta. Agora ele tá de cintura alta. Cadê, o Matheus? Ele usa umas calcinhas de cintura alta mesmo, olha. Mas essa aqui é caçolão. Olha, tá vendo? Dá lupo essa. Seguindo atualizações, né, Lu? Aí tá assistindo meus stories. Vou voltar aqui, né, ó. Segue, né? Já acaba. Agarra em serviço, já acaba. Vou ali ver a cama dentro que chegou. Escutando confusão dos outros. Barraco, amor. Ué, não consegue nem... Tá concentrado. Ok, diga aí. As pessoas ligando pra mim pra saber como eu estou. Ah. E eu dizendo que eu tô bem, que minha filha tá cuidando de mim. Aí todo mundo procurando saber, né? É. Olha o quadro novo que a gente colocou, gente. Que lindo. Olha, amor. A Praia de Carneiros, né? Uhum. Não liguei pra bagunça, não. Mas se a bagunça aqui é porque, né? Já a gente muda. Olha que coisa linda. Amei. Virado, né? João Matheus tem que tirar isso aqui dele daqui. É pra isso.
Menino do céu, é o sapato do estado, o sapato de João Matheus, boy. Aí deixa aqui, eu vou. Aí você aperta no 13, é, solta lá e volta. Eu vou agora passar no 13, que é o andar dele, e vou jogar lá. E me devolver meu vizinho, é. Olha o vizinho, teu sapatinho. Sapatinho de cristal. Limpinho. Limpinho, né, Uau? A dele, ó, deixa só o limpinho, uma boitome. Peguei o lixão. Aqui, ó. Fala. O menino tá com o pacote. Cadê botar a povela? Total, let's go, 4. Tá comendo uva, velho. Toma aqui, ó. Tá comendo uva, aí. Manda ela falar a palavrinha, Má. Qual é a palavrinha que tu pede pra ela falar? Manda ela falar, Má. Qual é a palavra? Fala peixe. Melanie, fala peixe. Agora acho que mal, você hipócrita. Maria, ele manda a mulher falar peixe direito. Potinho, fala peixe, Potinho. Gente, vamos jantar. Olha que delícia. A canjinha de manhã. Depois eu já botei aqui pra mim, bebê. Pra mim e pra Luna. E eu fui convidada pra jantar na casa dos meus vizinhos, né, gente? João, Matheus e Dani. Eu também vou. Levando manhã pra quê? Pra conhecer o quê, mãe? Os vizinhos. Nossos novos vizinhos. Pra conhecer o apartamento. Pra a gente entrou no... Minha gente é a mesma torre. A gente entra aqui, aí meu aperta. Ó. É. Eu moro nesse e eles moram nesse. Meu Deus do céu, tô chiqueza, viu? Acho que demora. O que foi que a senhora achou? Acho que ele tá... Será? Ele diz que é só amigos, né? Dizem que são só amigos. Isso tá estranho. Por aqui, gente, olha, fazendo serviço. Na casa dos outros, né? Às vezes na feira dele, eu sou o Matheus de Dani. Tudo organizado, viu? Nada de bagunça. Se tiver bagunça, eu dou logo um bar. Posso me seguir em casa? Claro. Olha. Já sabe, né, minha filha? Já tá em casa, já sabe até a senha. Não, quero que não tá em casa, sou visita, me trata como visita, viu? Olha, tudo arrumadinho, olha, deixa eu ver isso tudo arrumadinho. Olha, tudo organizadinho, vê coisa linda. Leite, café, tudinho, tá vendo, ó? Falar a verdade a vocês, talvez eu não iria hoje fazer minha caminhada, mas como eu jantei duas vezes, eu preciso respirar, minha gente. Preciso. E eu tô comendo demais. Aí, pra descer, ajudar a digestão. Caminhadinha, né? Tô dizendo aqui ao povo, mãe. Se eu não tivesse jantado duas vezes, que eu jantei duas vezes. Olha, tu não ia tirar a etiqueta, não, era? Meu pai do céu, é pra... A etiqueta é pra tirar, menina. Mãe, tirei aí, mãe. Pelo menos 40 minutinhos foi, viu? Só pra ajudar a fazer a digestão. Tomar meu banho. E ainda vou galinhar, vocês acreditam? Nunca vi uma buchuda com mais fogo do que eu, minha gente. Bicho é folgada, vira da energia, viu? Pense quem tem energia aqui pra dar, vender, emprestar, sou eu. Amores, meus vizinhos já chegaram, olha. Fazendo janta. Não jantei ainda, mas eu vou jantar por aqui. Eu não comi ainda, gente. Mas faz mal, não. Tem pra mim, Uau? Tem, claro. Eu nem comi. Poxa. Rapidinho, eu lavei a Axa. Mais do que limpa, meu amor. Cheirosa e escaldada. Vou usar esse aqui, nesse ele ia sair. Vou usar. Escova de dente. Tirei o sal, foi mim. Tirei o sal, escaldei a minha. Escalda essa tua. E a cor, encerei e tudo mais. Encerou. Tava vencida, encardei da cor e petrificada. Vixe Maria, foi luta então, viu, gente? Ai, meu lookinho, nunca usei. Não sei nem quem me deu, quem deixou de me dar. Se eu comprei, se deixou de comprar. Bela. A gente queria nem rir, Daniel, dizendo que a tia dele ligou, dizendo que achou o emaranhão dele. Que é os emborrachados, né, gente? Os, né? Emborrachados. Os menininhos dele. Tu tem de quanto? Os menininhos de plástico. Você só tem um 3 golfinhos e um plug. Aí vem cá. Tu ficou chateado com as calcinhas que ela jogou, mas era quanto que tu disse o valor? Era 20 reais. Oi? 20 reais no Mercado Livre. Aí tu vai comprar tudo de novo, é? Vou. É isso, viu, gente? Vou dar o cinto aqui. Nós eu volto com mais atualizações. Que a gente tá indo ali. Então, a gente, salário de João Matheus aumentou. Aê! O salário tá alto, moro no Beira-Mar. Ei, vira pra cá. Menos de um ano atrás,
João Matheus tava onde, João Matheus? No telemarketing. No telemarketing, e hoje em dia... Olha, pra aí. Comemorar, só agradecer. Esse mês que vai é tudo dele. Vai pagar a conta sozinho de tudo pra poder comemorar, viu? Cadê um sorriso? Vai levar pra comer.